Olá, humano, sejam bem-vindos ao nosso programa Mundo G de hoje. E aí, como é que você tá? Tá bem? Eu tô ótima, tô muito feliz de estar apresentando esse novo programa pra vocês. Quer dizer, um programa novo com cenário diferente, né? E hoje é o dia de TBT, é onde vocês vão ver programas, entrevistas antigas que estão sendo reprisados aqui pela Mundo G. E hoje tem prêmio da diversidade com a nossa querida drag Xênia. Fica ligadinhos aí nesse prêmio e daqui a pouco tem mais Chirrado Glodivente pra vocês. Linda, rica, bonita, my name is Xênia Star. Tô aqui hoje no Mundo G, arrasando como sempre na 19ª edição do prêmio da diversidade da parada LGBT de São Paulo. Vem conferir comigo, tem muito artista LGBT, tem artista que apoia a causa, tem muita gente bacana. Vem, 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 vem! Vou te mostrar, te contagiar, a som da batida que envolve o corpo, você não vai parar. Tô aqui hoje com Miss Bia, na 19ª entrega do Prêmio da Diversidade da parada LGBT. Estamos aqui com uma drag queen que é o mito, que é a lenda, que é a tópia, a melhor. Não tem como, não tem palavras falar de você, Bia. É, quem conhece um pouco da Bia sabe que a drag queen está em ação até hoje, que na época da ditadura passou muita coisa. Stonewall, você praticamente viveu essa história toda. Totalmente, né? É uma história, graças a Deus, é uma luta. E a gente fez tudo sem pensar que fosse chegar tão alto, por exemplo, o que a gente construiu, né? Miss Bia, você hoje está com alguns anos aí. 80, eu falo, 80 anos. 80 anos, drag queen, eu espero chegar pelo menos na metade que ela, porque eu sou ninfeta ainda. Mas, Miss Bia, eu fiquei sabendo que você foi homenageada. Lá na parada ontem, lá na feirinha, né? Fiquei sabendo que você chorou. Ah, sim, porque são coisas que emocionam a gente, né? Eu nunca pensei, nunca fiz tudo que eu vivi e chegar a tanto, né? Então, quando o pessoal, uma homenagem, uma coisa, passa despercebido. Porque não é o que eu queria viver. Estou vivendo até hoje, né? Miss Bia, gente, ela, na época da ditadura, ela tinha que andar na rua com a peruca na mão, porque ela não podia andar com a peruca na cabeça, que o pessoal confundia ela com... presa, né? Você chegou aí presa, Miss Bia? Não, nunca fui, graças a Deus. Sabe por quê? Eu, por exemplo, quando era novinha, vou contar até uma historinha e me envaideço, né? Porque quando eu era novinha, era linda. Mas você ainda é linda, Miss Bia, maravilhosa. Eu era uma bonequinha, então, por exemplo, delegado, guarda, tudo quando viu aquela coisa natural e pequenininha, como eu sempre sou, então, essa pode, não, eu estou trabalhando, eu vou trabalhar e etc e tal. Então passava despercebido, né? Graças a Deus, nunca cheguei a ser presa. Quem não sabe também, Miss Bia fazia roupas para a nossa grande amada Hebe Camargo. E tem roupa da Miss Bia, assinada por Miss Bia, no MASP. No MASP. Miss Bia, catalogada. Catalogada as roupas da Hebe. Você fazia roupa por semana para a Hebe, né? Uma roupa por semana. É um maravilhoso estilista. É. Miss Bia. História, né? Tua história é maravilhosa. Aqui... e ao lado também. O que você proporcionou para nós, drag queens, hoje foi muito bom a gente estar aqui podendo fazer tudo isso. Ah, sim, Bia, muito obrigado por tudo que você fez pra gente. Eu que tenho que agradecer a vocês todos pelo respeito que tem pela minha pessoa. Isso para mim é muito importante, sabe? Ser respeitada, ser reconhecida pelas pessoas, todo mundo pode nem ter, me conhece hoje, já fala, nossa, essa é a Bia, e etc. Não, Bia é maravilhosa, tem muita história pra contar, pesquisem sobre Miss Bia, e agora dá aquele gritinho pra gente, Bia, pro Mundo G. Check
Cheguei fechando na maldade, pisei, lacrei, provoco miragem. Atiço com sensualidade, pra você me ter, tem que ter qualidade. Com ar de positividade, tem mestrado de uma pessoa, sacanagem. Gente, que vai liberar minha conta prêmio. A pessoa que fez o nosso mundo ser reconhecido. Fernando e... A voz o pessoal sabe, quem que é? Scarlett Camecinho, eu vou dar na sua cara! Fernando, como foi receber o prêmio aqui da diversidade, né? O 19º prêmio. Maravilhoso dedão, famoso dedão da diversidade. Like. É um like maravilhoso. Como foi pra você receber um prêmio? Você tá hoje numa empresa maravilhosa, uma multinacional, uma mega nacional, uma universal nacional, né? Uma empresa de tão grande porte, receber um prêmio, vim pra São Paulo, receber esse prêmio maravilhoso. A gente sabe que você tava indo no Havaí, em Miami, em Punta Cana, né? Fazendo algum... Mossoró, Areia Branca. Eu gosto assim. Ele é casado, gente, não vai dar. Eu tentei pegar, mas não deu. Conta pra gente isso tudo. Gente, isso aqui, na verdade, pra mim, é muito mais do que um prêmio. Isso daqui, o nome do prêmio já traz pra gente um peso, um significado absurdamente incrível, que é o respeito, né? É isso que a gente procura, é pra isso que a gente luta, é pra isso que a gente batalha, é pra isso que a gente sai de casa já se preparando pra dar aquele close. E eu queria agradecer a cada um de vocês aí que votaram na gente, né? Não, Super Drag foi maravilhoso. A parte do peso foi comigo, eu não entendi. 190 países, gente! Olha, um beijo, Silvete. Isso aqui é seu também. Tô aqui com Pedro, gente. Essa delícia que tá no Hornet, tá no Griden, tá no Põe na Roda. Deixa eu pôr na tua roda. Eu deixo pôr na minha roda. Às vezes eu ponho na roda. Depende da hora. Ah, depende do dia? É. Como é que é? Segunda, quarta e sexta? Eu sei que os seguidores são ativos ou passivos, porque os ativos falam, deixa eu pôr na sua roda, e os passivos falam, põe na minha roda. Ah, tipo, já tem um truquezinho. Já sei de cara, é bom. Gente, estamos aqui com o maravilhoso Pedro, Pedro, youtuber maravilhoso, retumbante, magnífico do Põe na Roda. Pedro, você que alcançou essa mídia, tá com esse público LGBT que te segue e tudo mais. O que está sendo para você esse evento esse ano, 50 anos de Stonewall, está aqui hoje no 19º Prêmio da Diversidade da Parada LGBT de São Paulo e vai estar com a gente na Parada LGBT de São Paulo e tudo mais. O que está sendo isso para você? Porque você é um youtuber, mas você é uma pessoa que estuda e sabe o que está acontecendo. Eu uso óculos e acho que eu sou inteligente. Mentira. Não, mas é que assim... Ao longo desses 50 anos, a gente vai evoluindo e tudo mais, mas eu acho que agora é um momento muito especial por conta dessa onda conservadora política que não é só no Brasil, é no mundo. Então assim, agora mais do que nunca, a gente tem que mostrar que a gente existe para não retroceder em tudo que a gente já conquistou, porque a gente já conquistou muita coisa, mas ainda tem muito para conquistar. E não pode deixar a gente perder o que a gente já ganhou. Ah, eu tô aqui com a maquiadora belíssima da noite LGBT. A gente tá falando do Fluor, da coisa maravilhosa. A pessoa que mais maquia artistas famosos, que vocês não têm noção. Nunca me maquiou ainda, porque eu não pedi. Porque eu quero pedir pra fazer uma maquiagem bafônica. Não que a minha pareça o Bozo, né? Mas estamos com Leona Top Fluor. Leona, o que foi pra você aquela apresentação maravilhosa que você fez na feirinha ontem? Olha, pra mim é um prazer imenso, tanto que todo ano eu faço questão de correr atrás, porque é um momento de você ver um público que não é um público só de boate, né? É um público que não tá pagando nada pra ver o seu trabalho, que tá vendo ali, te acompanhando, que sai de casa. Ontem não tava tão calor, tava meio frio, mas o pessoal tava lá, então pra mim é um prazer imenso. É uma data do ano que eu faço questão de estar junto com todo mundo. Lud, que foi pra você essa semana de parada e o prêmio agora, esses shows maravilhosos que trouxeram, essa diversidade que trouxeram, sabe, foi muito bacana essa mesclagem, teve a feirinha ontem e esse movimento, o que foi isso pra você? Sabe, eu tô muito, foi uma correria, mas eu tô muito feliz que esse ano a união foi maior. Porque teve vários anos que a gente não tinha essa correria, né? Essa união toda. Para de passar a mão em mim, eu tô ficando descontrolado. Ah, eu vou aproveitando, gente. Mas foi maravilhoso, eu gostei. Foi cansativo, mas foi maravilhoso. Estamos com nada mais, nada menos, com Anne B. Maravilhosa, retumbante, magnífica. Tá gorda por causa dos lanches do Burger King. Tá bom, bicha. Eu só como uma saladinha, o chicken e um nugget. Mas no comercial, você comia, acho que 5 lanches, mas... Aquilo é truque, viado. Você tem que entender, tá?
televisão é tudo truque. Você acha que eu dei duas mordidinhas e já trocaram o lanche? Não, o pessoal da produção, da sua empresa, da sua comunicação, falou pra mim que você errava a cena só pra comer mais. Você tava precisando comer um pouquinho mais. Pra você ter ideia, foram 30 minutos, 30 segundos de comercial. Eu demorei 2 horas e meia pra gravar. Sabe o tanto que eu comi, né? Ô, Anny, eu queria saber pra você que saiu num comercial de uma grande empresa maravilhosa, né? Que tá patrocinando esse ano a feirinha, patrocinou o prêmio, patrocinando a parada. Eu queria saber, assim, de você, o que é a sua imagem, né? Tá representando essa grande empresa multinacional, fez esse comercial maravilhoso. Se der, coloca o comercial que é Burger King. Ah, volta, né, menina? Volta. Eu quero volta. Mas me chama agora, porque eu sou mais gorda, então eu vou fazer mais por isso. Mas o que é pra você representar tudo isso? E a gente sabe que a NB começou com uma gayzinha da turno que mal se montava e acreditou na palavra das amigas falando se monta, se monta. E ela foi e arrasou. Hoje vai pra Disney a cada fim de semana. Eu nem sei como é que está no Brasil essa semana. É porque assim, o dólar deu uma subida e lascou tudo. Conta pra gente essa parte da representatividade. Representatividade é sempre maravilhoso, porque assim, eu fui praticamente uma das primeiras que entrou no meio de comerciais e como drag. Eles quebraram o estereótipo de que drag não podia fazer isso. E assim, foi maravilhoso. Eu quebrei isso, passou isso. Algumas outras empresas começaram e outras pessoas também tiveram a oportunidade de estrear. Foi maravilhoso, porque eu fiquei em horário nobre por 3 meses. Isso, gente, é incrível, de verdade. As pessoas quebraram esse tabu de drag ser somente muito gay. E drag, gente, hoje em dia tá em todo lugar, então a gente tá sempre aí. Valeu muito a pena, de verdade. Matheus, a gente sabe que você é um menino propaganda de um assunto bem polêmico e tudo mais. Como é pra você ser garoto propaganda dessa polêmica? Só você pode falar, eu não posso. Segredos, perguntem no WhatsApp em off depois. Mas conta pra gente como é ser garoto propaganda disso tudo que acontece na sua vida, desse evento maravilhoso que você faz, de tudo que você faz. É uma responsabilidade muito grande pensar em todas essas coisas, o piquenique, todos os eventos que a gente participa, mas é uma confiança que eu vejo que as pessoas depositam em mim e que eu tento fazer o máximo que está ao meu alcance para poder executar com a maior perfeição possível. Gente, esse foi o Matheus, do Menino Gay, maravilhoso, estupendo, retumbante, tá com a gente, militante LGBT, tá aqui curtindo a festa e divertindo, porque tem parada aí, 50 anos de Stonewall! Todo mundo lá, hein, gente? Eu tô aqui com meu grande amigo Alisson Viana. Ai, ele falou o nome dele que eu ia mostrar em braille, que ele já foi esperto. Tô aqui também com meu amigo Deisson. Como é que é? Deisson. Ai, deixa eu dizer que te amo. Ô, bicho, que você levou de bullying nisso. E com as minhas amigas, vocês são lésbicas? Não. Vocês não são lésbicas? Não. Vocês são amigas? Ah, que eu tô falando no lesbianês, entendeu? É uma língua diferente. Não, nós somos amigas, nós somos casadas. Nós somos um grupo aqui de trabalho, né? A gente veio da Baixada Santista prestigiar o evento de vocês, né? Das marcas, saber um pouco mais do que está acontecendo. Nós somos estudantes de publicidade e propaganda. Ai, já manda. Ó, esse pessoal de publicidade e propaganda, manda seguir lá Mundo G TV e @ShaneSarp, vocês conhecem o pessoal e tal. Vocês sabem que nesse meio tem muita coisa. Não que eu seja formado em artes cênicas, administração e marketing. Gente, arrasou. Obrigado vocês, estudantes maravilhosos. É de marketing, né? Nosso tema de curso é representatividade num público LGBT. Prazer, ShaneStar, me chama pro projeto de vocês. Adoro aparecer, eu sou mais fodido. Com certeza. Habilidade de ir lá pra Santos? Ô, bicho, eu vou ficar na casa de quem? Opa! Eu vou ficar. Não que eu esteja me convidando, mas eu vou ficar na casa de quem, bicha? Mas assim, junto aqui pra gente poder olhar pra lá. Foi um prazer enorme estar com vocês. Muito obrigado vocês pela entrevista. A gente estava arrasando, tá bom? Mundo G, ligadinho em você. Até mais. E chegou cada drag babada e bafônica. Beijo, beijo. Dá um beijo aqui na tia.
encerrando aqui com o show maravilhoso da Spice Girls, arrasando. Beijo, Mundo G. Obrigado a todos vocês que curtiram esse momento dos artistas e tudo o que aconteceu. Beijo! Curtam! E vamos falar de coisa boa? Você já baixou o nosso aplicativo da Rádio Mundo G aí no seu celular? Ainda não? A Rádio Mundo G está no ar para levar as melhores músicas, os melhores sets e, claro, sempre sendo a primeira web rádio a tocar os lançamentos dos seus artistas preferidos. É verdade. Você pode ouvir em qualquer lugar do Brasil e do mundo. Em casa, na academia, até mesmo no trabalho. Baixe agora o aplicativo da Rádio Mundo G aí na loja do seu celular e ouça a gente sem parar. Saiba mais novidades acessando também Rádio Mundo G nas redes sociais. Rádio Mundo G, conectando você com o melhor da música. De volta com o nosso programa Mundo G, espero que vocês tenham gostado do Prêmio da Diversidade apresentado pela minha querida Xênia. Xênia, um super beijo pra você e esse ano tem mais novidades. Por falar em novidades, agora você pode baixar pelo Play Store a Rádio Mundo G, para você ficar ligado nas músicas do passado, nas músicas da atualidade e, claro, nas boas notícias. Entre também no nosso site www.mundogtv.com.br. Aqui no YouTube, ativa o sininho, coloca o seu like de positivo e coloca também lá a sua descrição para falar se você está gostando ou não do programa. A Elfa fica por aqui, um super beijo no coração de vocês e até o nosso próximo programa, se Deus quiser. Tchau, tchau!